Yo.
Como é que é, maltinha? Tudo bem? Bom dia. Desculpem lá, estava ali a acabar de atender um cliente, já se sabe como é que é. Carrega um start e entra um cliente. Tenho que começar a fazer streams quando não tiver mais nada para fazer, carrega aí no start só para ver se entra um cliente. Capa! Bom dia, Lautolo, ok. Obrigado, obrigado aí pela preferência. Elisete, bom dia. Daxer, bom dia. Crime, muito obrigado aí pelo teu follow. Verde, bom dia. Como é que é? Tudo bem? Bem, tenho aí a máquina já separada, embora não esteja aqui tudo. Acho que era isto. Pá, dava-me jeito de conseguir dar a corda nos calcanhos. Além de despachar esta máquina, despachar mais alguma coisa. Pá, ontem despachámos três máquinas. Três máquinas não digo, mas pá, duas pelo menos era fixe. Esta não tem water cooling, mas a outra a seguir já tem. A não ser que veja ou outra máquina mais simples para despachar, ou faça um upgrade que acabou de entrar agora, que é bordo processador e memória. Mas aí está, também estar a passar este à frente dos outros é só mesmo por uma questão de horários. Mas já vemos como é que isso está, como é que isto corre. Bom dia, da Pilot, como é que é? Tudo bem? Gizmo, bom dia. Pá, a situação de fazer streaming está. Rouba-me um bocadinho aqui o tempo e o foco, né? Porque em vez de estar focado em despachar o PC, estou focado mais no chat, etc. Mas pronto, é. Faço porque gosto também, né? Não vale a pena me queixar. É bem uma queixa, é mais um desabafo. Cliente. Bom dia, diga. Tenho sim, senhor. O 21 e o 22. O 21 é que interpreta, não é isso? Exatamente. E o 22 é que interpreta. Exatamente. Isso é quanto? Ora, isto são XL. E é. O preto é 12,90. O cores 19,90. Tem que sim, senhor. Quer a faturinha com contribuinte ou cliente final? Sem contribuinte. Sem contribuinte. Ora, isso dá 32,90. Ou 32,80, aliás. HP21XL. HP22XL. Ora então, 32,80. Tem que encaixar, amigo, tem que encaixar. Só um bocadinho para sair a faturinha. Está a sair. Ora, está aí. Obrigadíssimo. Estava a atender, daí não te ter respondido verbalmente, mas escrevi aí. Okay? Se arranjares a gráfica a bom preço, sim, vale a pena, claro que sim. Ainda para mais agora, mal há gráficas no mercado, portanto, é claro que vale a pena. Mega da King, como é que é? Está tudo bem contigo?
Ora, vamos lá ligar aqui a segunda câmara. Agora não se vê nada ainda, mas pronto. Nada? De jeito, claro. Ainda estou aqui a abrir a caixinha. Para o Natal haverá gráficas para todos? Não sei se haverá, mas eu espero bem que sim. Epá, eu espero bem que antes disso as coisas melhorem um bocadinho, né? Porque senão está muito complicado até vender PCs, né? Eu já ando um bocado nas pré-builds. Um bocado. Praticamente só nas pré-builds de fornecedores, porque já não tenho gráficas individuais basicamente para vender, né? Viana, não sei. Se eu adivinhasse, adivinhava o número de Euromilhões. Mas tem um clipe porreirinho a explicar. Gráficas, ponto de exclamação, gráficas. Bom dia, Lusa. Como é que é? Está tudo bem contigo? Esse clipe deve ser, é dos mais vistos já do canal nos últimos tempos. Para ali a ouvir uma stream de fundo. Pá, Mega, enfim, é que queres que eu te diga? Eu também não concordo com isso, mas também só existem scalpers porque existe malta a querer comprar, certo? Se não existir. Se a malta ou não comprar, se a malta não comprar, eles vão desistir, né? Boas Neves, como é que é? Está tudo bem contigo? Má altura para quem quer montar um PC. Se for para montar um PC às peças, sim, é uma má altura, sim. Não é muito fácil. Bana, como é que é? Bom dia! As grandes lojas deviam bloquear se o preço delas forem acima de 20% do valor. Não percebi. Então, mas as lojas bloqueavam o quê? Não vendiam acima desse valor? Então perdiam dinheiro? Né? Se uma loja agora chega ao fornecedor e venderem por 400 euros, por exemplo, se a gráfica tinha PVP recomendado de 350, então se a loja comprar 400, não compra? Ou comprar 400 mais IVA, não sei o quê, e depois venda 450 a perder dinheiro? Não percebi bem a tua ideia, por assim dizer. Bom dia, Márcio, como é que é? Neves, muito obrigado aí pelo teu host. Maltinha, muito obrigado pelos vossos hosts, bastante importantes, já sabem. Para o canal aparecer nos recomendados e trazer sempre mais pessoal aí para a stream, que é bastante importante, obviamente, para o crescimento de qualquer stream. Ora, o que é que a gente vai precisar? Aqui a chapinha e o parafusinho para o NVMe, que é o disco. A culpa não é das lojas, a culpa é de quem compra essas pessoas que limpam o stock. O que as lojas deveriam fazer era não venderem mais do que uma gráfica a cada pessoa. Isso aí eu concordo. Quando há falta, o que qualquer loja deveria fazer era limitado uma gráfica por cliente. Ai, mas eu quero comprar duas. Mano, uma gráfica. Pá, acho aí. Sou todo de acordo, mano. Todo de acordo mesmo.
Ok, Mask, sim, podemos, podemos. Tem 17 dias, né? Eu vi hoje, durante a noite, o título da stream dizia lá que tem 17 dias. Borralho, como é que é? Tudo bem? Qual o preço médio de dares as peças e mandares alguma loja montar? Ah, não sei, isso aí cada loja faz o preço que quer, man. Eu, se tu me comprares as peças, eu levo 30€ por montar. Se me trouxeres as peças à parte, epá, 30, 30, 50, 60, depende um bocadinho também do trabalho que dê, percebes? Se me comprares as minhas peças, mesmo que compres, por exemplo, com water cooling, eu não te levo mais. Por isso, eu sei que vai-me dar mais trabalho, mas não te levo mais por causa disso, né? Se trouxeres do outro lado, epá, tem que cobrar mais um bocadinho, né? Porque senão, que isto, as margens são bué pequeninas, percebes? Mas se a gente ganha qualquer coisa nas peças, depois o trabalho, pronto, compensa, né? Gatuno, como é que é? Bom dia! Gongas, muito obrigado aí pelo teu host. Bom dia, borralho. Como é que é, Gatuno? Está tudo bem contigo? Já vais entrar de férias? Capo. É que depois acontece, por exemplo, com um que tivemos aí há um tempo. O rapaz pôs-se a montar ele o PC. Aquilo estava tudo mal montado. Até parafusos, etc. Estava tudo errado. Eu desmontei o PC, voltei a montar, não sei o quê, ficou a trabalhar. Coisa que ele não estava sequer a dar imagem. Ficou a trabalhar. Depois, ele não conseguiu que aquilo fosse para o Windows, trouxe novamente o computador. E eu, ok, então eu vou instalar o Windows. O valor é X. Então está bem, pode fazer. E eu não conseguia instalar sistema operativo naquilo. Dava sempre erros. Tipo, eu entrava no... Ia para entrar no Windows, reiniciava e andávamos sempre nisso. Está quase, Gatuno. Let's go! Lá a ver, meu, lá a ver. Ver se isto melhora. Estava sempre nisso. Sabem qual é que era o problema? Era a borda que estava avariada. Ou seja, eu não vendi aquilo, eu não vendi as peças. Ele comprou no outro lado e ele disse mesmo, quando chegou: olha, comprei aqui assim, na obra, blá blá blá. E é para saber se monta, não sei o quê. Pronto, sim, ok, eu posso ver o que é que se passa aí, blá blá blá. Porque é que está um calhau? Um calhau. Ai, cagando a calhau, man. Acontece muitas pedras virem debaixo das caixas. Tipo, cravadas aqui no cartão. E ah, é, olha, é mesmo daqui. O que é que eu disse? Olha aqui. Conseguem ver? Olha aqui o buraquinho. Calhau vinha aqui encaixado. Ganda calhau. Já temos uma pedra preciosa. Capa. Ter 700x em massa térmica. Epá. O dono desse computador garantiu que puseram massa térmica. Portanto, onde é que ela foi parar, não sei. Ou de onde é que ela veio, ou whatever. Mas ele diz que... Epá, mas eu vi ele a meter massa térmica, portanto... Já. Yeah. Evaporou. Cap. Se calhar não parou na alfândega. Ou então olharam para o gajo, tipo... Ah, pronto, este é daqueles do Egito, da altura das pirâmides e das múmias e quê, deixa lá o gajo seguir viagem, porque isto é um calhau histórico. Juras que viste o dinheiro entrar na conta, mas ele desapareceu. Pois.
Isso também, infelizmente, também é o mesmo problema. Eu, na conta da empresa, por norma, costumo ver assim. Aquilo começa a subir, a subir, a subir, a subir, a subir. Chega ali ao final do mês e olha, já está assim um valorzito mais ou menos. Um dia ou dois depois, recebo mail do contabilista. Olha, tens o IVA para pagar. É mais ou menos assim. Pois. Esperemos que esse se aguente mais uns dias em altas, pelo menos, hein? Tenho que ver se vendo o pouco que tenho, mas é ver se vendo aquilo. Como é que é, White? Está tudo? O IVA maior scam da história. Não. Faz parte, meu, faz parte. E é uma regra que todos nós temos que viver com ela. Mas às vezes custa um bocadinho a pagar. Vá, não é às vezes, é todos os meses. Mas. Ei, Mega, não estás a abusar nem nada? Pá, não sei, eu acho que não está em má altura de vender, mas eu não percebo mesmo nada desses mercados assim. Alucard, ponto de exclamação gráfica, se fazes favor. Coach White, muito obrigado aí pelo teu host. A ver se consigo centrar isto mais um bocadito. Está melhor. Yamask, é assim, depende muito também do processador, ou seja. Se é Intel, se é AMD, mas eles não gostam assim de tão apertados quanto isso. É apertado, mas não é tipo até partir quase. Já me aconteceu em Intel, por exemplo, de apertar demais o processador, o computador não funcionar bem ou não funcionar de todo por causa do processador estar muito apertado, não é? Magma, ponto de exclamação gráficas. Também se aplica a qualquer uma que me perguntes. Só nesta hora que passou subiu 2 mil dólares. Ui, ui, let's go. Brufão, como é que é? Boas, está tudo bem? O pior é que sobe agora 2 mil e a seguir baixa 1000 ou baixa 3 mil. Nunca sabes a altura certa de se vender, né? Pá, mas eu se calhar tenho um investimento para fazer e eu assim aproveito vendo um bocadito que tenho. Não é muito, mas sempre me dá uma ajuda no que quero fazer. Kid, como é que é? Está tudo bem contigo? Brufone, saúde! Quase a 60 capas de USD, né? Eu há bocado vi em euro, estava a 48. Está a 49.600, sim. Subiu mil e tal euros. Já tive. Já brinquei com moedinhas tipo Jackpot Coin. Foi uma moeda que infelizmente faleceu.
aquilo fazias milhares e milhares por hora. Eu tinha 127 milhões e não sei quantos dessa moeda. Eu estava em top 100 do mundo da quantidade dessa moeda. Mas infelizmente a moeda faleceu, portanto, basicamente não vale nada desde 2013. Agora Ethereum é para vender antes de junho. Achas que vai baixar nessa altura? Bom dia, Mira. Como é que é? Tudo bem? Builds completas. Magma, o que eu tenho é o que está no site, basicamente. 2070, 2080, isso já não se consegue arranjar, meu. Muito dificilmente. Quer dizer, as 1050 Ti também já não se arranjavam e apareceram, né? Provavelmente vou ter aí uma ou outra máquina com 1060. É o que se consegue arranjar. É o que se consegue arranjar, literalmente, né? Como é que é, Portuguese Farm? Está tudo bem contigo? Em 2013 atingiu 111. Ah, 111 dólares, o mais baixinho. Tenho que enfiar a direito. Oh! Gatuno, obrigado aí pelo enfiar a direito. Salve seja. Isto pode não ter soado muito bem, mas não foi em mim. Capa. Gatuno, obrigado aí pela tua ajuda. Até logo, vai trabalhar, vai, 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 amigo. Eu também estou a tentar trabalhar. Assim, mais ou menos, mais ou menos. Por acaso hoje estou assim como um bocado pó preguiçoso. Mas, já. Pá, veio já o técnico finalmente do laboratório para me buscar ali portáteis que tinha para reparar, aqueles os que não ligam, não sei o quê. Ah, ou seja, eletrónica, basicamente. Para reparar a parte eletrónica e não sei o quê. Já aí vieram buscar. Já aí vieram buscar as máquinas. E eu antes das 11 acabei por não conseguir fazer quase nada de jeito. Andei para aqui a despachar as máquinas que montei ontem, a fechá-las, a mandar SMS para a malta vir levantar, porque duas delas são para levantar na loja. Mandar SMS para a malta vir levantar. Foi o que eu fiz, basicamente, numa hora. Por isso é que eu gosto de vir mais cedo para a loja, porque depois há sempre um cliente que chega, há isto, há aquilo. E vindo mais cedo, às vezes consigo me safar um bocadinho e tratar das coisas. Epá, malta, ele pode estar a dar a opinião dele e a opinião dele é tão válida quanto a minha ou o que for, percebem? Ele pode ter razão como pode não ter, né? Porque eu acho que isto é bem difícil de se acertar. Ao certo. O Ethereum também já voltou a valores super mega baixos. Há 3 anos, por aí. Há 3 anos já tinha andado nos mil e muitos euros. Agora já bateu esse valor. Pá, vamos ver. God, desculpa, não vi, meu. Olha, bom dia, antes de mais. Não sei se viste alguma sessão de cadeira de escritório ou gaming abaixo de 200 euros com um bom suporte de costas. Pá, de momento em stock tenho duas cadeiras, mano. Duas cadeiras. Uma delas é a Alpha Gamer, a Vega, que tem ali o suportezinho para as costas, e tenho também aqui a Drift. A Drift, em termos de construção, é melhor, mas não tem apoio, não tem aquela almofada para as costas. O que é que eu faço na minha? Que a minha também não tem. Tenho uma almofadinha exatamente igual a esta, que eu tinha duas. Só quem joga League of Legends é que sabe o que é que isto é. esta era do meu filho, a minha ficou na minha cadeira, esta era do meu filho, mas ele não usa. Portanto, ele trouxe para aqui, quando está aqui a dar a saída das encomendas, gosta de ter ali a almofadinha. Portanto, utiliza assim, utiliza uma almofadinha de gaming, por assim dizer, né? Que tem uma imagem de um champion do League of Legends e pronto, está feito. Assim, mira, sim, também, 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 também. Há pessoas que têm algum conhecimento e outras não. Mas a opinião é que morre rabinho, todos temos um. Quando está a chover,
corra, não para de chover, para trabalhar tanta coisa por fazer. Tá a dar sol, que bom tempinho, mas estou com preguiça. Tchau, tchau, Pepe, é o Lulqueco. Au, não tenho força, não tenho força no dedo, hoje não tenho força no dedo. Então, gatuno, está a chover? Tu querias ir trabalhar e está a chover. Quer dizer, querias não. Tu tens que ir trabalhar, mas não te apetece. Ou querias que chovesse, que era para teres uma desculpa, tipo, ah, não posso ir trabalhar porque está a chover. Era isso? Como é que é, Tino? Está tudo bem contigo? Obrigado aí pelos 100 bits, amigo. Muito obrigado. Muito obrigado. Tá, ainda estás muito longe dos 50 capas? Ainda deve estar, né? Bué, meu. 50 capas é um abuso, meu Deus. Só tenho a agradecer-te mais uma vez. Este mês já ajudaste. 550 bits, let's go. Já são 5 aritos. Ai, caraças. Oh, man, fogo. Dei para o coolers em AMD, man. Está mesmo longe. Vai lá, vai. Ah! Au. Agora estava-me a doer o dedo e estava a pensar. Eu quando andava no karaté tinha que, obviamente, fazer bué de flexões. Andava lá um gajo comigo, que o gajo tipo, era tipo Bruce Lee, estão a ver? Daqueles gajos que brincavam com as matracas e o caralho. O gajo fazia flexões só nos polegares. E eu só de pensar nisso ainda me dói mais. Sim, Mega, isso aí é... Ninguém vai ficar rico da noite para o dia, mas a malta acha que sim, a malta acha que sim. Story time. Vejo uma stream que eles até têm um emote para o story time. Também deve ser de vez em quando, o gajo deve-se pôr lá no... a contar histórias. Magma, os PCs são sempre montados à medida dos pedidos, portanto, eu não tenho os PCs prontos a entregar, percebes? Shazuka, boas, como é que é? Está tudo bem contigo? Daqui a 2 anos, já percebi. Pá, devagarinho se vai ao longe, amigo. Devagarinho se vai ao longe. Eu só tenho a agradecer imenso a tua grande ajuda mesmo. Ah, já tenho ali um, é verdade. Ia buscar ali um adaptador do ARGB, mas tenho aqui. Já aqui tenho um. Ora, então, vamos lá. Pôr aqui o NVMe, o parafusinho. Mais fácil pôr o parafusinho, porcazinha, porque isto é duplo, é um parafuso de um lado e uma porquezinha do outro. Pá, quem investe muito, muito grande... também pode ter retornos muito grandes, mas também se tem percas muito grandes, não é? Leandro, ponto de exclamação hoje. Clicas no linkzinho e tens o valor. E melhor, podes encomendar. Se quiseres, claro. E podes dar uma vista de olhos nos outros também. Oxi, carinho!
Bem, não vou já meter a gráfica, já lá ia metê-la, já ia metê-la. Já ia metê-la, mas deixa-me lá pôr primeiro os cabinhos todos, que é mais fácil. Deixa-te mal ver a oportunidade que era metê-la logo ali. Pimba, ei, tão bonita, pá. Mas é melhor esperar um bocadinho, né? Passar os cabinhos primeiro. Oh, oh. Pois era, White, pois era, pá, mas o que é que se pode fazer, né? Não se pode ter tudo. Não sou eu que faço estas builds. O cliente, neste caso, por exemplo, fez um upgrade para 32 GB de memória. Também não é mau. Mas se calhar eu preferia efetivamente comprar outro cooler. Mas ele pode sempre comprá-lo depois, né? Porque isto está, isto é pré-build. Portanto, tem que ser assim. Não dá para alterar. Embora isto venha às peças, né? Não deixa de ser uma pré-build. A gráfica é uma 3070. Neste caso é uma 3070 da Gaming OC da Gigabyte. 3 ventoinhas, 8 GB de memória. Pois, White, mas agora está complicado de se conseguir, meu. Epá, não consigo que o cabo passe aqui em baixo. Vou ter que desapertar o parafusinho, que é mais fácil. Não, é a imagem desse, pode não estar exatamente, porque eles fazem a mesma imagem para todos, percebem? Vejam a descrição, que está super completinho em baixo, diz lá tudo, pecinha a pecinha. Está a bater em algum lado. Uai, somos capazes ainda de conseguir qualquer coisita. Eu espero que as coisas comecem a melhorar, né? Isto também ajuda bastante a situação das vacinas. Se as vacinas efetivamente forem eficazes na redução da contaminação, né? E assim as fábricas poderem começar a trabalhar, não diga 100%, mas mais perto do 100%, pelo menos, né? Acho que isso também fará muita diferença mesmo. Olha, tenho aqui três PCs antigos que nunca fiz nada deles. Tens 10 anos. Um gajo guarda para nada. Recomendas fazer OLX ou para o lixo? Outra ideia. Epá, pois mete no OLX ou assim, se não os usas... Tenta ver se eles valem alguma coisa, basicamente. Compara aí no valores, o que é que andam a pedir por máquinas minimamente idênticas. Se for para mandares para o lixo, não, vale, não te dão nada. Se derem 50 paus por cada um, já é bom, por exemplo. Não sei, não faço ideia, mas já não era mau. Vendas gráficas. Epá, pois, se forem gráficas bacanas ainda, minimamente bacanas, já. O preço real, mira, a 3090 custava cerca de 1500, 1600 euros.
mas o valor real neste momento é acima dos 2 mil, porque não há, e os poucas que aparecem vão para esses valores, não é? Eu tenho uma reserva feita, aliás, tenho mais do que uma, mas tenho uma reserva feita, por exemplo, de 30 noventas, que me custa para mim quase 2 mil euros. Será que vale a pena? Epá, não sei, meu, não sei. Sinceramente, não sei. Não sei sequer se quando o fornecedor me disser assim, olha Pedro, tenho cá isto para te enviar, eu digo que sim ou que não, porque é muito dinheiro numa gráfica para estar numa prateleira, percebem? Pois, 2000 aonde, né? Pois, aonde é que as arranjas agora a esses valores? Sim, mas estou-te a dizer o valor que eu fiz a reserva. Que pode não ser esse, né? Eu fiz uma reserva nesse valor e eles podem muito bem chegar na altura. Olha, as gráficas já chegaram, fica a 2500 euros cada uma. E eu digo-lhe assim, olha, pegas num bocadinho de vaselina e metes isso aí na prateleira e deixa lá estar, esquece lá isso. Não, não metes na prateleira porque eles vendem-nas de certeza absoluta, porque há malucos para isso. Eu é que não sou maluco para isso, para estar a comprar gráficas a 2.500 euros, não é? Estou a dar um exemplo. Não faço ideia de valores, não sei o que é que aí vem. Se eu adivinhasse, adivinhava o número de Euromilhões, mas posso-vos dizer, esta sexta-feira o número de Euromilhões foi, mais coisa menos coisa, foi 4, 6, 9, 11 e 44. Caralho, os números todos baixinhos e quase pegados, meu. Como é que é, Sousa? Está tudo bem contigo? 2500 era o preço das Titan. Pois, que era outra fruta. Outra fruta, pronto, enfim. Pagavas muito mais o nome do que outra coisa. Ah, pois, ó Bana, mas isso é como tudo, não é? Este ano os PCs gamers vão sair sem gráficas. Acreditem que eu já pensei em fazer uma config ou duas com processadores com gráfica integrada, do género tipo um 10600K, uma coisa assim desse género, sem gráfica. É claro que aquilo vai sofrer um bocado em alguns jogos, mas há muito jogo tipo CS, LOL, etc. Vai dar para jogar na mesma sem problema. E quando houver gráficas, o cliente pode comprar. Se vale a pena ou não fazê-lo, depende, porque eu também não sei do futuro. Mas, verdade seja dita, estar a comprar, se calhar, em alguns casos, com uma 3070, né, é muito mais caro, obviamente. E se for preciso, não lhe vão dar uso na mesma, portanto, poderá ser uma opção, né? Isso aí. Como é que é, Sousa? Está tudo bem contigo? Tudo bem? Epá, vi qualquer coisa, Magma. Desses 40 e 46 60G, não sei se são bons, mas... Epá... É 46 50, né? Yeah, acho que é isso. Pinhas, bom dia. Como é que é? Está tudo bem contigo? Shazuka, procura no OLX ou assim. Eu ainda tenho para aqui um, por acaso. Mas isso já é coisinha rara. Este vou guardá-lo para de um dia mais tarde montar aí uma máquina velhota no meu museu. Cap. Pô-lo a trabalhar. Ora, fonte. Esta é a tal fonte que estava desaparecida no outro dia que a gente não sabia dela. Ou seja, que eu não sabia dela. Está aqui. Eu disse logo, eu depois vou encontrá-la. Só como era uma caixa castanha, bué básica, sem indicação nenhuma, estava no meio das outras caixas. Yeah, é um monitor CRT que ele quer. 240 euros, mais ou menos, o que é o processador. Epá, pois, só comparando. Isso é, o melhor é ver no YouTube, tipo... um processador mais ou menos Intel do mesmo valor e comparar ali e em termos de gráficas, etc. Há tanta coisa que se pode comparar e ver. Pá, eu gostava muito de fazer esse tipo de vídeos, mas não tenho tempo. Ainda pensei inicialmente, mesmo quando tipo, montava este computador
E depois instalava-lhe uns jogos, uma coisa assim, ver quantos frames é que fazia. Pá, chegámos a fazer isso numa máquina, contávamos aí com um bocadinho menos trabalho, mas não é fácil. Não é fácil porque efetivamente perde-se algum tempo. E eu fazer esses vídeos também em termos de retorno. Só poderia ter retorno se a malta gostasse bué da máquina e desatasse a comprar computadores daqueles, né? É a única maneira que eu poderia ver algum retorno, porque em termos de YouTube não recebo nada. Twitch, recebo o que recebo. Tenho 36 subs, para vocês poderem fazer as vossas contas, mais ou menos. Contem com 2€ cada sub. Pronto, é isso. Acho que tenho um cliente lá à frente, está aí à porta. Só um bocadinho. Bom dia. Sim, entre. Ora, qual é que é? Ora. Se não me engano, é este. Isto é leve, sim. Ora, já cá tenho o contribuinte, já. Só alterar aqui a hora. Ora, 567,70. Os 5,70 estão, sim senhor, aliás, os 7,70. Portanto, ora, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E 60. Está certíssimo. Ora, só imprimir. Ora então, tá? Obrigadíssimo eu, força. Obrigado, bom dia, força. Ora, mais uma máquina entregue. Let's go. Vamos lá despachar esta, porque esta ainda é para entregar hoje também aqui na loja. Ora, está os parafusinhos, está. Quanto a palheta, também já é meio-dia, né? Como se envia uma mensagem no sussurro para ti. Mais fácil se for assim. Está aí, tens aí um bonequinho, portanto, se fizeres tão direito, já tens lá a opção de sussurro. Seja como for, no Discord é sempre mais fácil. É mais rápido de eu responder por norma. White, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Confucius, Pedro Simões. Exatamente a mesma coisa. Espero que gostem e participem. Bom dia, Nelson. Como é que é? Está tudo bem contigo? As gráficas da Intel são lixo. Depende da gráfica, né? Mas as da AMD também não, acho que não são assim muito boas, a não ser que esta nova agora desse 4650 seja, né? Ora, Krells, como é que é? Está tudo bem contigo? Bom dia. Ora, ainda tenho um Pentium 100 exatamente de origem, com monitor e tudo. Ih, espetáculo! E ainda funciona, meu.
Eu mais meia dúzia de anos, quando ficar velho, estão a ver? Pronto, já está quase. Depois logo abro um museu. Filho de Elisete. Pá, não tenho muito tempo para jogar, mas agora vou jogando. League of Legends, Valorant, Fortnite, por norma, com o meu filho. Sozinho não costumo jogar muito, mas este fim de semana a ver se jogo qualquer coisa para ver se avança um bocadinho lá no raio do Battle Pass. Porque está quase a acabar e eu comprei o passe e ainda não cheguei sequer. Acho que vou para aí no nível 50 e tal, ou que raio é que é. Já agora, se jogarem Fortnite ou comprarem coisas na loja da Epic, utilizem a minha tagzinha, que eu agradeço imenso. O que é que me está a faltar? Não sei se me falta alguma coisa, mas acho que há. A AMD só me enganaram uma vez. Pedro, atenção que os novos Ryzen estão muito bons. Em relação à qualidade-preço, estão muito bons. O 4650G, comparando os processadores, o AMD tem duas vezes mais FPS, se assim for. Bom, bom, bom. Pá, o forte da Intel não é a gráfica, né? Não é a gráfica. Eles fazem esses processadores bons para funcionar bem em parceria com uma gráfica, para gaming, claro, né? Mas também à partida, quem é que quer jogar, quem é que quer fazer um computador gaming que não mete uma gráfica, né? Só agora, nos tempos que correm, porque não há gráficas, porque senão a malta mete sempre uma gráfica, né? Não vai estar a trabalhar mesmo com um i5 ou com um i7 a querer jogar tudo e mais um par de botas com grandes FPS, né? Eu já cheguei a estar sem gráfica na minha máquina com um i7 e jogava CS na boa. E posso-vos dizer que não me queixava em termos de número de FPS. ...65 vintage, ponto de exclamação gráficas, fazes favor e tens a resposta, mais ou menos. Neste momento não é propriamente uma subida de preço, não há. Não há, e como não há... Tens até terça-feira, lol. Não sei o que é que tu queres dizer com isso, mas já. Ah, para subir, para, sim, sim, é dia 16, é sim senhor. Estás informado? Estás informado? Está encaixotado? Ah, ok, está guardadinho. Ok. Lojas? Infelizmente só tenho uma, Omega. Obrigado, Lusa. Rapidíssima. Pá, o que podemos chamar de uma segunda loja, tivemos durante pouco tempo em Braga. Infelizmente foi um projeto que não resultou porque... Pronto. Não quero falar muito do assunto porque isso dá-me... Faz-me buracos no estômago. Mas não resultou porque eu não conseguia lá estar, pronto. Acho que é a melhor forma de se tentar explicar algo. Maluco, neste momento acho que não estás nada mal servido, principalmente de gráfica, porque não há muitas gráficas no mercado, portanto deixa de estar sossegado em termos de gráfica. Em termos de processador, se tu achares que precisas de mais qualquer coisita, pá, podes sempre ir para um ou da série 5000 ou para um Ryzen 7 da série 5000 ou não, né? Depende de preço, depende do que tu queiras fazer, percebes? Não sou eu que tenho que dizer, olha, precisas de mais X ou precisas de menos X. Né? Tu é que sabes o que é que queres fazer, se necessitas de mais poder, se não, né? Pedro, tens um i7, ok, 1050 Ti já é pouquinho hoje em dia, mas devido à falta de gráficas, deixa de estar, aguenta-te mais uns meses pelo menos e espero que a coisa melhore, meu. Vex, o Pinhal Novo fica na margem sul do Tejo. É no Pinhal Novo, Boris. Era isso que eu estava a dizer. Pedroso, como é que é? Tudo bem? Muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Maltinha, já passámos os 9.500 seguidores. Vamos a caminho dos 10.000. Se tudo correr bem, quando chegarmos aos 10.000, vamos fazer um giveaway. Ainda não sei do que ao certo, mas vamos fazer um giveaway.
Provavelmente eu vou tentar pedir depois. Não sei se será exclusivo para subs ou não. Ainda não tenho a certeza. Mas temos tão poucos subs que não sei. Mas pronto, tem que depois há de se analisar essa situação. Mas aos 10 mil seguidores vamos com certeza ter um giveaway. Ou então faço dois, um só para subs e outro para toda a gente. Pronto, também é uma possibilidade. Também é uma possibilidade. Bem, o que é que nós temos que alimentar aqui dos chatas? Acho que é só a caixa e o cooler. Ó Lusa, tu há bocado já me gamaste a ideia, né? Mandaste-o pôr óculos e a máscara, né? Já deves saber o que é. Que eu já tinha pensado fazer hoje essa tourada. Vou ligar já agora a caixa e o cooler à mesma cena. Mas entretanto também já fizeram aí redeem do raid para o outro lado, portanto hoje não vamos poder visitar o Seródio. Quer dizer, podemos o visitar, só não podemos aí raidar para ele. Eu acho que isto é sem sistema operativo, mas já vou confirmar. Vou deixá-lo aqui a testar as memórias. Memteste. Ah, já tinha os 3D. Ah, ok, tu mandaste pôr os outros. Ok, alguém utilizou a minha ideia. Ah. Bruno, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Maltinha, lá fazer uma visita e diga: põe a máscara. Oh, os 3D não dão. Ah, ainda falta este. Bora, bora, bora. Quero ver lá. Hashtag põe a máscara. Bora lá, malta. Bom dia. Diga, faz mal. Sim. Estava à procura de um cabo de Ethernet Sim. que aguenta até 1 giga de 20 Sim. metros. Tem. O meu namorado disse uma coisa específica que era. Categoria 6, sim. Isto assim. Ora, 20 metros é 8 euros, por favor. É para esperar um cartão? Sim. Tem que encaixar. Está tudo. Obrigado, força, bom dia. Já cá estou, malta, já cá estou de volta.
O que é que eu ia fazer? Ia prender aqui os cabinhos enquanto ligava o PC e ele começava a testar as memórias. Fazia aqui um 2 em 1 antes de agarrar já na próxima máquina. Olha o mute do Ciro, deram-lhe mute também? Ou ele veio aí dar mute? Ah, ele veio aqui dar mute, está bem, então vá. Bom dia. Então, estou em live, tenho que estar lá atrás, meu. Então, está aí. Está correto este? Está sim, senhor. É o mesmo, acho eu. Ah, é o mesmo. Acho eu, sim. Pelo menos estive a testar e parece que está tudo ok. Pedro, tenha um bom dia. Vá, força. Obrigado. Bom dia. Diga. Montar o computador, falámos ontem. Ah, eu acabei de montar agora. Exato. Renta uma. Ok. Meio dia 10. Ah, mas já não, já está montado e agora testá-lo. Portanto, vou só testá-lo e fechar as tampas e isso tudo. Ok, ok. Sim, Boris, já estive para esse lado já. Ok, algum problema aqui? My name, só máquinas completas, meu, pré-builds. Viste o clipe que te disseram para veres ou nem por isso? Esta motherboard não tem os LEDs para dar informação, mas parece-me que há aqui qualquer coisa. Isto não está a dar imagem. E o cliente está ali à frente. Epá, estão a ver porque é que eu digo que não gosto que
Este tipo de pressão é por causa disto. Parece que é de propósito. Aparentemente é da gráfica, porque ela nem roda. Bom dia. Da Sousa, muito obrigado aí pelos 6 meses, amigo. Muito obrigado mesmo pelo teu apoio, fantástico. Obrigado, hein? Sério. Estou aqui a estressar com isto, tentar perceber o que é que se passa. Vou pensar a trocar a alimentação, mas também... Que ele liga e as ventoinhas não arrancam, e as ventoinhas da gráfica por norma arrancam logo e depois param. Portanto, alguma coisa não está aqui bem. Se calhar é melhor ir fazer um bocadinho de tempo. É? Pois, porque aí no carro. Parece que é de propósito, quanto mais pressa, mais devagar. É. A gráfica não está a arrancar a dar imagem, portanto. Está bem, cara. Sim, sim, eu sei, só que. Pois? Tá, obrigado. Tá, obrigado. Que vale é que temos aqui já outra igual para a máquina que vem a seguir. Caso esta esteja efetivamente com algum problema, troca-se. Só dores de cabeça, meu Deus. Calçada, já montámos, meu, já montámos máquinas destas exatamente assim, igual com esta fonte e não era. E funcionava, portanto não me parece que seja, mas pode esta fonte também ter algum stress, também pode acontecer. Mas vamos experimentar trocar. A gráfica que é mais fácil. Vou pular aqui, embora, a ver se eu depois não troco as gráficas com as caixas. É da gráfica, malta. Esta arrancou logo as ventoinhas, portanto, provavelmente esta gráfica está muerta. Grandazia, meu. Grandazia. Uma 3070 falecida.
Obviamente que ainda a vou testar. Ainda a vou testar aí novamente, só por descarte de consciência. Mas à primeira vista. Mas pronto, ainda bem que já tinha aí a próxima máquina para se montar, porque assim desenrasquei-me, né? Porque o cliente veio não sei de onde, lá para os lados de Lisboa, não sei de onde, para vir buscar a máquina. Era muito chato chegar aqui, né? E não estar, mas o cliente também veio porque quis. É, quis poupar tempo e ter a máquina mais rápido. Portanto, ora só ligar aqui o XMP. Save. Pois, mas o problema é agora. Agora é muito chato, né? Agora é muito chato, mas olha. Porque depois é tudo à pressa, toda a gente tem pressas. Porque agora atrasa-me sempre um PC, né? Este fica resolvido, mas atrasa-me sempre um PC. Brother Fábio, muito obrigado aí pelos vossos follows, espero que gostem e participem. Bom dia, Juba. Está tudo bem contigo? Desculpa lá, ando aqui um bocado de um lado para o outro, de um lado para o outro. Também tiveste mais dois jogáveis no 48K do teu primo. Let's go. Olha, isto agora mudou para onde? Odeio cenas em cima do joelho, man. Fogo. O que é que foi? Não gostaste de ligar o XMP? Eu não fiz mais nada. Acho eu. Só que fazer um resetinho a BIOS. Obrigado, Fábio. Obrigado. A trabalhar ou a fazeres alguns teus PCs? Estou a trabalhar. Assim, Uganda. Dogfish Brother, boas, como é que é? Esta fonte não é modular. Trabalho ao sábado de manhã, pelo menos. Mas o que é que se passa aqui, mano? Fosco-se. Este monitor também ser daqueles com três ligações, às vezes também não ajuda, né? Porque a gente, se for preciso, ele anda ali às voltas e não dá a imagem e pronto.
Bom dia, Flávio, tudo bem? Se consigo fazer resetar BIOS. Isto não tem nenhum sítio para fazer reset, pois não? Acho que não. Ah, está ali. Clear. E agora mandei a pilha não sei para onde. Ora, destaca a velhota de novo. Ele está a arrancar e a parar, a arrancar e a parar. Pelo menos não é, parece. Bem, esta é a razão de eu não gostar de combinar coisas para amanhã. Ah, tá, pode ser para amanhã. Pois às vezes pode haver barraca, né? Quando está pronto, está pronto. Antes de estar pronto, não gosto muito destas coisas. Porque às vezes... Ainda agora está a trabalhar, liguei o XMP, deixou de funcionar. Pip! Está a funcionar. Blá blá blá, não gostas da gráfica. Sim, a gente já sabe que não gostas da gráfica, não interessa. Save and exit, ok. Vamos trocar novamente uma coisa de cada vez. Reboot and select proper device. OK. Flávio, depende um bocadinho do que tu queiras, meu. Por norma, Intel é um pouquinho melhor para gaming, mas depende. Não está a dar erro nenhum, Arct. Obrigado, obrigado. Obrigado, não é mesmo? Sim, Mega, de certeza que foi por causa do XMP, de certeza mesmo. Mas agora pus uma memória de cada vez. Vou deixar já ali a coluna, vou tirar a esta, deixá-la lá, não vai fazer falta por alguma razão. Agora, em algumas máquinas já não levam aquela coluna mesmo.
Está bem encaixada, está. Ai, a coluna vai bater quase na ventoinha, pá, fogo. Isto é outro problema destas bodeguinhas. Tenho que tentar pôr aqui para baixo. Yeah, já ali está por baixo dos coisitos. Ui, tenho que alimentar a gráfica. Está as ventinhas a rodar. Fez o pip e está a trabalhar. O estúpido é que o XMP está ligado. Bem, vou fechar, vou meter os parafusos, vou acabar de meter abraçadeiras. Tenho o cliente à porta da loja. Ver se está a reconhecer o disco, ver se está a reconhecer as memórias. Não vou conseguir, obviamente, deixá-lo a testar memórias como gosto sempre de fazer, pelo menos uma horinha, pelo menos mesmo. Mas, enfim. Mask, não sei qual é que é a BIOS que tem. Não deve ser muito antiga, né? Mas isto é uma A520, portanto, não pode ser muito antiga, mas é capaz de já ter saído qualquer coisa mais recente. Au! Ora. É isso, mais ou menos, em alguns casos resolve alguns problemas, mas quem não sabe fazer e principalmente se o computador estiver bacana, às vezes mais vale estar quieto. Eu fiz uns vídeos no YouTube acerca disso, umas atualizações de BIOS, ensinei a fazer em duas ou três máquinas. É algo que eu gosto de vez em quando fazer, mas epá, em termos de tempo não tenho tido tempo, portanto... Ora, acho que não preciso de mais nada. Fiz um prédio de memória e meti 32GB 4000, está sempre a crescer todo. Pois, Marega, às vezes acontece. Ou porque a board não gosta, ou por isto, ou por aquilo. Ou como este, que há qualquer coisa aqui que também não lhe atesta, às vezes. Voltou à mesma coisa. Acho que vou mesmo ver da BIOS atualizada, porque isto deve ser alguma incompatibilidade
alguma situação assim. Que eu espero que com a BIOS a gente consiga resolver isso. Ora, 520. Já levei para ali a caixa, mas acho que é uma M Plus, né? É M Plus, mas é Tough Gaming. É isso. Ora, suporte. Não é isto que eu quero. Não, suporte. Driver and Utility, BIOS Firmware, versão 1804, vamos fazer o download. Não fez bip. Não fez bip, portanto não deve arrancar. Ora, tal. Colar. Mover a pen. Tira o parafuso que realmente mete-se com a mão e deixa de funcionar, não percebi. Ó Fenos, boas! Muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Fenos, muito obrigado aí pelos beats. Muito obrigado aí pelos beats. Sim, uma nova board da BIOS no mês passado. Depois vamos lá ver. Isto está mesmo só a dar um bocado da cabeça. Ainda agora está a trabalhar com esta memória que esta. Esta outra memória e esta outra gráfica para a gente coisa. Agora não lhe apetece. Nem faz o post. Sinceramente não acredito que seja gráfica ou memória já. Iar, já. Ah, espera. Espera.
Ele demora um bocadinho a chegar à ideia que tem que funcionar. Ok, temos aqui um erro. Não sei porquê, porque ainda há bocado estava a funcionar com isto mesmo. Mas pronto, temos aqui um erro. Fez pip, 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 pip. Eles não gostam desta gráfica, porque é uma gráfica antiga, ele dá erro. The VGA card is not supported by UEFI driver. Mas isso é o menos, né? Isto é a versão 1004, bem antiga mesmo. Bem antiga. Alô. Antiga, antiga não pode ser assim tanto, né? Ora, Easy Flash. A520 1804 é esta. Read. Data 2/2. Bora, vamos lá atualizar a BIOS a ver se isto fica ok. O hardware já não pode ter personalizado. É, né? É por aí. É por aí às vezes. Fogo. Acho que é coincidência, Musk. Acho que é coincidência, não sei. O problema é um bocado que me deixa um bocado desorientado é tenho o cliente à porta da loja, né? Porque isso é que. Porque senão. Pá, estava na boa. Nem que tivesse que mandar vir outra bordo para trocar, por exemplo, eu faço. Não tenho problemas nenhums nisso. Né? Gráfica, felizmente, tinha aí outra. Bordo não tenho. E além disso, também desmontar o computador todo e voltar a montar e não sei o quê, não é propriamente tirar uma gráfica e pôr, né? Vamos lá ver. Esperemos que fique ok. Isto é um Oni. E aquilo é outra coisa. Eu tinha pensado que hoje, se calhar, ainda conseguia começar a outra máquina. Ya, ya. Começas. Ai. Obrigado, Tosé, obrigado. Hoje não está a correr lá muito, muito, muito bem, não. Era pip, pip, pip. Portanto, um longo e dois curtos. Bom dia, Tigo, como é que é? Está tudo bem contigo? Só acordei agora que parvo isso. Então, mano, é porque estavas com necessidade de dormir mais um bocadinho, não? Às vezes acontece. Eu sábado passado acordei, era 9:45 com o despertador. Tipo, quando olhei, tipo, oi! Então, mas já? Já não ouvi o despertador? Ou seja, já não acordava ou assim com o despertador há muito tempo mesmo, muito tempo. Ora, dois curtos, um longo, dois curtos é RAM, um longo e três curtos é gráfica. Pois, mas à partida deve ser da RAM, aquilo deve ser o aviso, da RAM não, da gráfica, que ele não gosta da gráfica, penso eu. Mas vamos voltar agora a tirar, vamos atualizar a BIOS, vamos ver se está tudo ok, vamos recolocando outra vez as coisas, uma coisa de cada vez, que foi o que fizemos há bocado, e a ver se fica ok. E depois liga, desliga, liga, desliga, liga, desliga. Faço sempre isso, pelo menos, para ver se, pá, se não há stress, né? Evitar ao máximo que o cliente tenha algum problema e depois volte, tenha que cá voltar ou assim, né? Descontaste os lotes, está tudo ok, meu, é novo, né? Não quero dizer que às vezes não possa ter problema, mas... Estas BIOS, meu, demoram tanto tempo a atualizar, meu. Da gráfica em si, está fixe. Impecáveis.
Que upgrade achas que esteve a dar primeiro? Na fonte, quase de certeza absoluta. A não ser que seja uma 550 muito boa. Eu também acho. A sério. Parece que nada funciona bem quando isso acontece pela pressão, tipo, estou aqui, quero o meu PC. Não sei. Mas o cliente não fez de propósito e eu percebo. O senhor vem de Lisboa e estava com o receio. Eu combinei com ele perto da uma. Mas eles estavam com o receio de apanhar a operação stock. Stock. Deixa cá ver o seu stock. Vieram com tempo para se fosse preciso pararem e não sei o quê. E pronto. E acabou por... Felizmente não apanharam nada. Vieram na boa. E agora, pronto. Já cá estão, né? Desde o meio-dia. E eu a estressar e o PC a estressar. Sim, o PC também se estressa, também tem personalidade, como alguém estava aí a dizer. Bem, queria meter, não sei se eu posso preparar e ir preparando a fatura, né? Posso ir preparando a fatura, não gravo, portanto. Preciso apontar aqui os números de série. Mas não gravo, portanto é na boa. Ora. Bom dia. Bom dia. Deixa-me buscar a máscara. As duas máscaras aqui, ficou à porta. Diz. Não tens aí uns fones que não é de. É, são pequenos. São uns verdes que acho que é 13 euros. Big Game. Hã? É isso? É isto assim? Ok, quando quiseres. Se não vieres cá este fim de semana, duvido que venhas este fim de semana. Pá, falta um quarto de hora, portanto, ou estás aqui ou não estás. Só trabalhas até a uma, né? Agora sim. Não estás cá à tarde? Não. Mesmo que quisesse, agora não posso. Por causa das regras. Perde-se um bocadinho. Gostar muito, não. Perde-se um bocadinho. Ora então, isto é 9,90€. Ainda é mais barato que o que estás a dizer. É cliente final, não é? Ou é que queres colocar contribuinte? Sim, tá. Guardar, validar. 10 cêntimos. Ora. Ora aí, está aí, está? Então vá, força, obrigado. Tá. Bem, temos a BIOS atualizadinha. Vamos lá ver.
1804, ok. Puxa. Puxa, ganda timeout. Como é que é, amigo? Está tudo bem contigo? Obrigado aí pelo teu apoio, amigo. 10 mesinhos já. Fantástico. Tchau, Juba. Fica bem. Obrigado. Passares por aí. JT. Apertavas, deixar logo funcionar. Epá, pois pode às vezes fazê-la levantar, não é? Xidos e das babes. Xidos e das babes. Como é que é? Tudo bem? Muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Ora, ele agora já arrancou. Estava a tentar arrancar pela pen que tem ali. Como é óbvio, a pen não tem sistema operativo, não tem nada, é só várias BIOS. Lá, meu, bora lá. Está na hora de correr tudo bem. É, né? Ok, ele agora está com o XMP desligado, eu vou deixá-lo desligado para já, pelo menos. Está a reconhecer o NVMe, está a reconhecer os 32GB de memória, o 5600X, como é óbvio. Vai, já não vou precisar de ti, memória vermelhoscas. Sem parafuso, malta. Sem parafuso. Alguma coisa, metemos só braçadeiras na gráfica. Estou a gozar, não é? Como é óbvio. Porque não pode ser do parafuso. Até porque a gráfica está basicamente no sítio. Ela não está... Não está a fazer força. Não está nada. Às vezes ainda podíamos dizer, é pá, mas o parafuso faz com que ela levante. Não me parece. Ela parece que está ali mesmo, certinha, certinha. Portanto... Eu acredito mais em alguma pancada da cabeça da BIOS que não estava 100% ok e com a atualização fico bem. Espero eu. Vista, qual é que, do processador, numa motherboard, é isso? Eu não liguei o cabo. Estava a pensar. Então, mas... O que é que se passou? Não liguei o cabo. Espero que seja isso. Certo? Não estava ligado. Pode não dar. Reset. Mãezinha. 1151. Ok. One Portuguese. Tu não gozes comigo. Tu não gozes comigo. Epá, se for de uma board muito boa, poderá valer a pena tentares. Alguns fabricantes fazem-no. Se for uma board barata, esquece isso, compra outra. Vamos lá meter os parafusos nisto. A gráfica levanta 2 mm a meter o parafusinho. Quando está em pé, aí está, né? Porque é normal que descaia com a força da gravidez. Capa! Sei que é gravidade, não estou a gozar. Mete braçadeiras e parafusos não funciona. Pois. Mas é jogar ao mundo. Ah, não, era ao contrário. A gente agarrava assim.
Está a bombar. A tampa. Mas meter-lhe a tampa. Sim, JT, mas eu acredito que não seja. Acredito que seja mais da atualização da BIOS, meu. Mas, pá, se houver algum problema, a máquina também tem 2 anos de garantia, né? David, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Tampas. Bora, mais uma vez. A velhota ATI Radeon. Dá sempre jeito. Sempre jeito de ter aqui uma gráficazinha ou duas para testes. Vamos simular a viagem no carro. Agora não funciona. Meu Deus. Moreirinhas, como é que é? Tudo bem? Bem, está a bombar, malta. Se Deus quiser, há de estar tudo bem. O problema, espero que tenha ficado resolvido com a atualização da BIOS. Ainda fiquei ali com aquela 3070 para testar, a ver se era problema da BIOS ou não, porque como acabámos por ligar e desligar e não sei o quê, pode ter resolvido e a gráfica esteja ok. Deus queira que sim, man. Espero bem que sim, que obviamente ia-me atrasar as coisas mais. E enfim, maltinha, muito obrigado aí pelo vosso apoio. Obrigado aos subs do Timeout, do Mr. Souza. Obrigado aos beats do Gatuno. Obrigado a todos os novos seguidores também, sempre importante. Muito obrigado pelo vosso apoio. Espero que gostem e participem. Por norma, estou cá sempre de terça a sábado, das 11 à 1. Ofenos, muito obrigado também pelos teus 10 beats. Acabaste de chegar e pimba logo 10 beats. Agradeço também muito o teu apoio. E pronto. Malta, espero que gostem. Não se esqueçam, continuem a apoiar os streamers portugueses no geral. Não estou a pedir para mim, estou a pedir para o geral, obviamente, já sabem. Bem, já temos aí um raid pedido. Vamos ver um camelo. Sim, vamos ver um camelo. Não estou a chamar nomes a ninguém. Vamos ver um camelo que tem 17 dias, malta. Da Vênus. Muito obrigado aí, mais 4 bits, amigo. Muito obrigado pelo teu apoio. Maltinha, durante a tarde, noite à partida, não costumo fazer nada, mas se me der assim algum apetite, já sabem, é só seguirem o canal e aparece uma notificaçãozinha. No Discord também, se entrarem no nosso Discord também, avisa sempre, aquilo está automático, avisa sempre. Se não me engano, é a única coisa que tem everyone. De resto, mesmo que alguém queira meter um everyone, não funciona. Portanto, não é um Discord chato, não é um Discord daqueles que está sempre a pipi, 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 é outra coisa. Certo? É isso. Maldinha, muito obrigado a todos. Obrigado, obrigado, muito obrigado, a sério, pela vossa companhia, pelo vosso apoio. Tchau, malta. Fiquem bem. Fui! Não, já está. Como alguém estava na stream a dizer, acho que até o material às vezes tem personalidade. Pois, à partida está ok. Era só a BIOS que tinha que ser atualizada, que estava para ali a dar algum stress. Só... Mas eu costumo mesmo fazer isso. Ah, mas é chato, uma pessoa vem de longe, depois... Ah, não faz mal, mas olha, é.
E acredito que há pessoas que percebem e outras não. Ele é ansiedade, tá? Sim, mas você fez bem e vir mais cedo, porque se tivessem a mandar parar toda a gente, você ia perder uma hora ali. Portanto, claro, você fez bem, não é? Se tivesse voltado para qual era o problema? Ah, sim, mas é chato. Pronto, à partida estará tudo ok, ficou resolvido com a atualização da BIOS. Mas alguma coisa, já sabe, tem garantia 2 anos também, portanto, é dizer. Para enviamos. Vocês acho que tinham feito para enviar. Sim. Mas é assim, é óbvio que você no carro, mete ali no carro, vai ali. Sim. O bacana da trastadora mete no carro dele, tá, vai para o centro. Do centro, aquilo a distribuição, não é uma pessoa que anda lá com eles na mão. Claro. Né? É em máquinas. Né? E às vezes, não é caírem, mas podem cair. Claro, né? Porque os tapetes, eles depois saem dos tapetes para distribuir das zonas. E depende da quantidade de encomendas que estejam lá, ele pode ainda cair um bocado assim. Claro, pá. Claro. Eu protejo sempre as caixas, além delas virem de esferovite, meto papel cortado, meto dentro de outra caixa. Pá, mas se a pessoa for de perto, eu prefiro sempre. Isto é uma boa aquisição dele, não? Sim, a máquina já é muito porrinha. Pá, e para os tempos atuais agora que não há nada, está muito complicado se arranjar gráficas, as gráficas estão a disparar de preço e tudo. Neste caso, é bom, é mesmo bom, porque não está a pagar a gráfica ao dobro do preço, como se vê. Você vai ao LX agora e esta gráfica você vende, se calhar, se quiser, por 800 ou 900 euros. Pois. Ou mais, provavelmente, eu não sei os valores ao certo, mas... É. Exatamente. Não, uma 3070 até deve estar mais neste momento. Pá. Ora. Felizmente tem tido muito trabalho, não é? Sim, infelizmente trabalho não tem faltado. É, não. Sim. Haja trabalho. Eu estou a trabalhar. Ontem fui montar um trabalho, também não consegui concluir. Eu estava a compreender aquilo que você estava a dizer perfeitamente. Aquilo está lá algum defeito, eu não consegui. Mas há... Vou ter que ir lá com o especialista. Mas você sabe que há pessoas... Eu comprei umas peças e pronto, não deu formação e eu não consegui. Pois. Perante o cliente, não consegui. É. Eu estava a compreender a sua... Sim, sim, sim. Eu tive para vir aqui dizer que não tenha problema. Se a gente vier aqui embora, a gente vai. Que já... Já me aconteceu, por exemplo, pessoas chegarem ao site, verem uma coisa daquelas que eu vendo uma vez de ano em ano, chegar lá, aí está em stock, depois chegar aqui, ah, olha, pá, era um suporte para uma cadeira para meter as mudanças lá, por exemplo. É, é uma coisa, é daquelas que literalmente se vender uma no ano não é mau. Ah, bem, o site diz que está em stock. Pá, eu não posso ter tudo fisicamente aqui. Claro. Né? Eu tenho um armazém, os fornecedores têm armazém, eu posso muito bem ligar o meu stock ao deles e... De um dia para o outro eu tenho aqui tudo. Né? Ligámos para si, não caímos de... Sim, sim, então, sim. Viemos de longe. Não, isto é um problema de responsabilidade nossa. Claro, mas... Sim, sim. Sim. Não... Isso é verdade. Eu, não, nessas coisas também não gosto muito de estar a inventar. Porque, pronto. Não, sem problema também. Pronto, já estava paga, a faturinha está aqui, tenho o contribuinte e tudo, portanto... Está aí a máquina, está aqui as caixinhas. Pá, e alguma coisa é dizer, mas eu acredito que tenha ficado efetivamente resolvido. Obrigado. Tá? Obrigado. Força. Obrigado, olha. Continuação. Obrigado, amigo. Alguma coisa é só dizer, tens uma vontade. Obrigado. E obrigado pela preferência, antes de mais também. Obrigado. Paus. Malta, desculpem lá, esqueci de parar o stream. Fiquem bem, obrigado. Fui.